uma cidade como a sua. Pessoas felizes, alegres. Mas durante 53 anos, o Natal para o Grinch foi uma tristeza. Ou até mesmo uma maldição. Cheia de habitantes. Em uma gruta é onde eu vivo. Um ser maligno. Pessoas gentis, todas são felizes. Menos eu. Seu coração encolheu. Sua fé natalina se perdeu. Quem é feliz aqui? Quem dera se fosse eu. Max, venha logo, cachorro. Eu não vou sentir de novo. Odeio o Natal. Eu não aguento essa data. E essa canção que me mata. O Grinch não pode mais ouvir. Eu sempre vou poder ser feliz. Eu tenho que agir. E também tenho que acabar com o Natal. Eu tive uma ideia genial. O que vou fazer vai ser cruel. Eu vou roubar PCs vestido de Papai Noel. Agora irei me vingar. O Natal não vai se realizar. Isso tudo irá ter um fim. Chaminé, presentes roubar. Mas não acreditaria que alguém acordaria. Mas na verdade Mary Lou já estava acordada. Conversei com ela. Era uma criança amada. Descobri que ela tem uma família. Eu não sabia que eu desistiria. O Natal não precisa de presente. Me desculpando com toda essa gente. Eles me convidaram para celebrar. O Natal voltei a amar. Finalmente comemorando. Errado, eu sei. Mas voltei ao normal. Vejo a felicidade no meu rosto. Feliz Natal pra todos. Entendi o que é amor. Entendi o que é família. Entendi o que é amizade. Entendi o que se faria. Mas agora não vejo a hora.